como instalar uma persiana rolô no teto. O primeiro passo muito importante é você ter todas as ferramentas necessárias para você fazer uma instalação completa. Então você vai precisar de uma trena para fazer as medições, você vai precisar de um lápis para marcar os furos no teto, você vai precisar de uma furadeira para fazer os furos no teto, você também vai precisar das buchas e dos parafusos, você também vai precisar dos suportes para você fazer a fixação da tua persiana e também vai vir junto dois acabamentos para você colocar um em cada lado. E para finalizar, você vai precisar de uma parafusadeira e um martelo para você fazer alguma finalização caso seja necessária. Uma informação muito importante: você vai receber esses dois suportes idênticos. Um deles você vai encaixar no lado do comando, dessa forma. Já o outro suporte você vai encaixar nesse pino retrátil, dessa forma. O próximo passo é medir as tuas persianas com os suportes laterais. Logo em seguida, você vai fazer as marcações no teto. E aí sim você vai utilizar a furadeira e vai fazer os furos. Com as buchas e os parafusos, você vai fazer a fixação dos dois suportes. Agora que eu já te mostrei todas as informações necessárias para você instalar essa persiana, bora colocar ela no teto. Por último, você encaixa o acabamento nos suportes. Finalizamos a instalação. Agora vamos ver como que essa persiana ficou nessa janela. Viu como é fácil fazer a instalação de uma persiana rolô no teto? Caso você tenha alguma dúvida, é só entrar em contato com o nosso time de atendimento.